Ah, tá? Ah, que legal. Que gatorial? Vamos chamar o Rafael para explicar da onde que ele tirou essa ideia. Um tutorial para gatos. Eu não sei começar um vídeo. Porque eu já começo falando, entendeu? Eu já começo, tipo... Você brinca com o seu gato? No último vídeo eu falei sobre o quê? Sobre brincadeira. Então hoje a gente vai fazer o quê? Vai ensinar a fazer um brinquedo pro seu gato. Vamos aprender? Vamos aprender. Hoje... Nós vamos aprender a fazer um brinquedo de gato. Porque esse canal fala de quê? De gato. Vem alguém aqui comigo. Oi, pessoal. Oi, pessoal, tudo bom? Hoje nós vamos aprender a fazer um brinquedo de gato usando o quê? Várias coisas. Não sei se é assim, não. E os materiais são papel de presente para decorar, caixa de papelão, tesoura, fita adesiva, um lápis e bolinhas de brinquedo. Gato! Primeiro, nós vamos fazer os buraquinhos aqui da bolinha. Vou usar esse aqui para fazer a medida. Ah, já entrou. Tem gato. Já tem gato dentro. Nem cabe na minha coisa. Pelo amor, você não cabe aí. Não. Mas ó, esse aqui, tá faltando? Quando fechar, ó, vai tapar. Mas a gente vai deixar isso aqui assim. A gente vai ajeitar isso aqui. Fazendo o acabamento bonitinho, ó. Transparente. A porcaria da fita é transparente. Aqui, ó. Pagando enganosa. Vai ficar feio mesmo, então. Vai ficar muito ruim. We'll be right back.
Eu não consegui fazer um brinquedo bonitinho, mas ele funciona. Os gatos gostaram e é isso que importa. Se vocês conseguirem fazer um brinquedo desse com um acabamento bonitinho, vocês, por favor, tirem foto, gravem um videozinho do seu gatinho lá brincando, coloca lá no Instagram ou no Facebook com a hashtag IsaGateira pra eu poder ver. Ah! Então, se você conseguiu gostar desse vídeo, não esquece de clicar em gostei, se inscreve no canal, porque vai que eu melhoro os tutoriais, né? E nos siga nas redes sociais, porque eu prometo que lá eu não tento fazer tutorial e lá as coisas dão certo. A maioria das vezes.